pessoal, como vocês viram, já estou aqui bem animada, em plena segunda-feira, porque, gente, chegou o dia de semana, de segunda a sexta ali, é os dias mais corridos pra mim, porque eu levo criança pra escola, busca, é almoço, é casa pra cuidar, é filhos pra dar atenção, maridão, é tudo, né? Então, eu junto aquele pacotão todo, incluindo vocês também, porque vocês também fazem parte aqui da minha família, que eu tenho que responder, mensagem de vocês, bater papo com vocês, então, ajunta tudo aqui, gente, eu tenho que me distribuir pra todos, né? Então é isso. Então vou continuar aqui na minha correria. Já dei uma satisfação aqui pra vocês. E pra não perder esse pique, nem esse molejo todo aqui. Então bora continuar lá, a gente deixar essa sala limpinha, a casa limpinha, organizada. Porque nós é pobre, mas nós é limpinha. Enquanto eu estou aqui limpando a sala, a filhota começou a lavar a louça aqui pra mim. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. To your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. To be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. Acabei de puxar aqui os meus sofás, tá? Dos cantos, pra mim poder começar a limpar aqui o chão. E eu vou mostrar pra vocês agora os produtinhos que eu vou estar usando. Pessoal, olha, essa misturinha que eu fiz, que eu mostrei pra vocês, com desinfetante e também com cera. Além de eu ir desinfetando meu chão, eu também consigo já ir dando brilho pra ficar bem bonito e limpinho, tá? Esse negocinho pretinho aqui, ó, bem na pontinha aqui, ó, não é sujeira, tá, gente? É um buraquinho que tem aqui no piso da sala. Futuramente, é outro piso que eu quero trocar, é daqui. Mas olha isso, gente, ó, o brilho. Muito top.
Agora eu vou aguardar secar todo o meu chão, tá? Aí secando, eu venho colocando as cadeiras no lugar e só vou puxar a mesa aqui pro centro aqui da sala de jantar, porque eu empurrei pra lá pra me limpar debaixo da mesa, deixar o chão bem limpinho mesmo, tá? E é isso, pessoal. Agora daqui uns mais ou menos uns 5 minutinhos já começo a colocar as cadeiras e coloco o tapete e aí a gente já finaliza aqui a sala. Bom, depois da sala toda limpinha, agora estou indo buscar o Yuri na escola. E vamos lá, que agora é uma caminhadinha rápida, mas vamos que vamos. Obrigada, amor. Eu esqueci a chave. Tchau. Pessoal, será que vai chover? Olha esse céu carregado, gente.
Olha, desse lado de cá da janela não tá ventando tanto. Mas do outro lado ali da janela dos quartos, da sala, tá um vento tão forte que para fechar a janela eu tive que fazer força para ela não bater com tudo na minha mão. Vocês acreditam? Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Olha. Nossa. Até o Diego tá aqui gravando na mão dele. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. Ei, minha irmã e meu irmão, você ama a Deus? Sabe o que Deus diz a todos os filhos e filhas que o amam em verdade? Aqui na Bíblia Sagrada, em Salmo 91, versículo 14 ao 16, diz assim: Deus diz: Eu salvarei aqueles que me amam e protegerei os que reconhecem que eu sou Deus, o Senhor. Quando eles me chamarem, eu responderei e estarei com eles nas horas de aflição. Eu os livrarei e farei com que sejam respeitados. Como recompensa, eu lhes darei vida longa e mostrarei que sou o seu Salvador. Amém? Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, meninas!